Boas pessoal, bem-vindos a mais um vídeo Global Data. O meu nome é Vítor Pegas e hoje temos o grande lançamento da série AMD Ryzen 7000. Neste vídeo vamos comparar os titãs, os maiores e os melhores CPUs que há no mercado neste momento. O novíssimo 7950X com o da Intel, o seu grande rival, o i9-12900KF. Vamos testá-los, fazer benchmarks, correr tudo, a ver quem é que sai por cima neste grande confronto de titãs. Para isso, vou-vos deixar com o meu colega, o Arthur, que vai fazer os testes e vai-vos explicar melhor o que é que fizemos e quais foram os resultados. Rola a intro! Para conseguirmos ter a comparação mais justa entre o 7950X e o 12900K, usámos a melhor plataforma possível para ambos. Felizmente, a ASUS Portugal conseguiu-nos disponibilizar uma das melhores motherboards disponíveis no lançamento para o 7950X, a ASUS Crosshair Hero X670E, e no Intel usámos uma também ASUS ROG Strix, uma board um pouco inferior, mas que não limite de todo o desempenho do 12900K. DDR5 foi usado em ambos, recomendamos o uso de DDR5 entre 5600 a 6000 MHz, sendo este o sweet spot para usar em DDR5 atualmente. Para eliminar qualquer tipo de bottleneck gráfico, usamos a placa gráfica RTX 3090 Ti, visto que estamos apenas a testar desempenho puro de processador e queríamos eliminar o bottleneck gráfico da equação. Todos os testes foram corridos entre a 1080p Medium, sendo que a 1080p Ultra poderíamos ver algum tipo de bottleneck e assim conseguimos perfeitamente ver a diferença entre os processadores. Para melhor vermos a diferença de desempenho entre os processadores, utilizamos o Cinebench R23 para ver a diferença em render de ambos os processadores. O 7950X conseguiu ser 29% superior ao 12900K neste teste. De facto, é um aumento significativo e criadores de certeza que irão notar a diferença. Para jogos, utilizamos Shadow of Tomb Raider, Far Cry 6, Metro Exodus e Watch Dogs Legion. Queremos que estes 4 jogos consigam perfeitamente mostrar o desempenho em gaming de ambos os processadores e utilizamos primeiramente o Shadow of Tomb Raider e verificamos que era 10% superior no 7950X, 12.5% no Far Cry 6, Metro Exodus o 7950X ganha por 6%, infelizmente no Watch Dogs Legion a Intel continua a ter a vantagem, ganhando por 10% ao 7950X. Não é estranho, estamos habituados que Intel seja superior a AMD em jogos que corram em engine de Ubisoft. Uou! O que é que acharam disto? A Intel foi dizimada com estes novos CPUs da AMD. A AMD não perdoa, mas pronto, é o quê? É o jogo. O quem é que safa aqui? Nós, o consumidor. Porque temos melhores produtos com esta concorrência feroz dos dois grandes produtores de processadores. Os processadores, toda a linha, já está disponível no nosso site, globalada.pt. Sigam-nos nas nossas redes sociais, comentem o vídeo o que é que acharam desta luta, metam um gosto no vídeo e eu vejo-vos no próximo vídeo. Até logo.